Bateu aquela vontade de comer um lanche saboroso ou uma refeição na medida? Pensando nisso, o restaurante Arte e Sabores disponibiliza para você uma série de lanches saborosos e refeições com preço justo. Venha conhecer e desfrute da nossa teleentrega através do telefone 3672-1296. Restaurante Arte e Sabores, sua satisfação é o nosso objetivo. Um incêndio atingiu um galpão usado como depósito e garagem pela Prefeitura Municipal de Arambaré. No final da tarde desta terça-feira, 14 de fevereiro, segundo informações, o incêndio iniciou por volta das 6 horas da tarde. No galpão estavam diversos veículos da Prefeitura. Dois foram destruídos pelas chamas, um automóvel Spin, utilizado pela Secretaria de Saúde, e uma retroescavadeira. O galpão também era utilizado como depósito de pneus e lubrificantes. Um caminhão, uma Kombi, uma Spin e uma ambulância foram salvas. Bombeiros de Camaquã e bombeiros civis de Arambaré atenderam a ocorrência. Segundo informações, não havia ninguém no local no momento do incêndio. Não há registro de feridos. Até o momento, a causa do incêndio é desconhecida.